Quer se aperfeiçoar em ADVPL e Proteus? Conheça nossos cursos. Acesse terminaldeinformação.com/assinatura. Salve, salve, jovens! Como vocês estão hoje? Espero que estejam todos bem. Jovens, continuando aqui nossa maratona de exemplos. No vídeo de hoje nós iremos abordar sobre a função final, que basicamente serve para finalizar, encerrar a thread aberta. Então o que acontece, pessoal? Uma thread no Proteus é quando você abre, por exemplo, uma abinha aqui em cima, sabe? Cada abinha dessas aqui é uma thread que está em execução. Aí, supondo que você quer que o usuário não informou o parâmetro corretamente, ou não existe alguma tabela, você quer fechar essa aba aqui. Aí, como que seria isso? Basta você acionar a função final e você passar a mensagem para ela. Então, aqui nesse caso, eu estou colocando essa thread foi encerrada. Então, vamos executar aqui para ver, ó. Essa thread foi encerrada. Aí, se eu clicar aqui em finalizar, olha lá, ele fechou a aba, sendo necessário eu abrir novamente a rotina. Ok, jovens? Espero que tenham gostado do vídeo de hoje. Um grande abraço a todos e até a próxima!